Olá pessoal, tudo bem? Para vocês que têm seguido nossos conteúdos nas redes sociais, hoje tem um vídeo legal. Vamos falar sobre peças falsificadas, aí, peças de má qualidade. Quando nós falamos que muitas vezes nós não aceitamos o cliente trazer peças compradas aleatoriamente, porque nós encontramos esse tipo de problema. Ó. Encontramos um problema aqui na linha Honda Civic, que eu coloquei nessa bancada aqui, só para a gente esclarecer para vocês. Esse aqui é um coxim, né? O amortecedor do Honda Civic, da Axis, é novo. Esse aqui é o rolamento, tá? Então esse rolamento ele gira aqui, obviamente, ele gira, tá? Esse conjunto aqui, quando ele estiver travado ali, ele gira assim, ele é um rolamento mesmo. Quando a gente fala em rolamento é porque tem esferas, né? Nós pegamos um conjunto velho aqui, ó, que é um conjunto genuíno, e ele tem várias esferinhas, eu desmontei pra gente entender, tá vendo? Ó? Tem várias esferinhas, um anel de aço, onde as esferas vão, ele vai montado aqui. Então quando nós montamos, ele faz esse movimento, gira, né? Então tem essas esferas aqui, ó, que ele gira. Esse aqui é um conjunto da Axis novo, a gente vai montar. Tá vendo? O conjunto, a gente vai montar lá. Esse aqui é o conjunto que a pessoa veio montado no carro dela, muito barulho, Honda Civic. Nós desmontamos e agora eu quero mostrar para vocês. Quando a pessoa compra um conjunto de primeira linha ou um genuíno, ele é rolamento, ele tem as esferas, tá? Ó. As esferas. Isso aqui faz parte desse conjunto asiático aqui, né? Vamos chamar de asiático para não ofender os caras aí. E aí o que acontece? No lugar das esferas cilíndrica, esférica aqui, ó, rolamento, o que eles fazem? Eles montam um conjunto plástico, ó. Tá vendo? Ó, graxa. Isso aqui é graxa. E aí ele monta uma pecinha plástica, tá vendo? Ó? Tá vendo? Então o plástico vai girar aqui, ó. Não tem nada, ó. Só tem graxa e é plástico. Tá vendo essa peça, ó? Então essa pecinha, ó, ele gira plástico com plástico aqui, ó. Tá vendo? Girando na mão, ó. Olha lá, ó. Ele gira. Então ele não tem uma resistência metálica, igual o outro tem. E aí a hora que eu solto a mola, né? Eu vou mostrar isso aqui lá no carro. Quando eu solto que ele pressiona aqui, toda a pressão do carro vai em cima desse conjunto. Por isso que ele é esfera, né, de aço. E tem esse conjunto, essa chapa de aço aqui, ó, para suportar o peso do carro. Já o chamado falsificado aí, esse conjunto, ó, parece um rolamento, né? Mas ele não gira. Aqui dentro, ele não tem esferas. E aí ele vem, além disso, ele vem com essa chapinha para você apoiar ali, né? Quando você apoia aqui, você apoia ali. Mas ele não tem, ele é plástico. Tá vendo? Ó? Plástico, ó. O que vocês estão vendo é isso aqui, ó. Esse barulho que a pessoa montou, ele desmontou tudo, forçou, quebrou ali. Tá tudo quebrado, esse outro aqui, ó. Tá tudo quebrado. Se eu desmontar aqui, vocês estão vendo, é esse plástico aqui, ó. É esse aqui que eu desmontei, ó. Tá vendo? Ó. Então se eu encaixar aqui, ó, pronto. Ele vende como se fosse um rolamento. Tá vendo quebrado aqui, ó? Quebrado? Vou mostrar lá no carro, vocês vão entender a pressão que tem isso aqui. Fica legal para vocês, cuidado com produtos aí ou de má qualidade, por isso que nós restringimos muitas vezes o cliente comprar aí aleatoriamente e trazer para nós fornecer peças, porque a gente sabe que pode ser um tipo de componente desse aqui e a gente colocar um defeito no carro do cliente, é o caso desse Honda Civic. E agora eu quero mostrar para você ele no Honda Civic, que o Felipe desmontou, é uma mola do amortecedor, esse aqui é o coxim, o batente do amortecedor, e veio para nós todo estourado, ali a pessoa montou. E não foi ela que comprou, obviamente. Eu acredito que não foi. Se ela forneceu pro mecânico lá, acredito que não. Ele já montou outro lado ali. E aí, tem isso aí. Não pode. Já montamos esse lado, o amortecedor morra, muito bom. Veio aqui, eu vou manter o amortecedor. Vou manter essa coifa, que ela tá boa. Mas o coxim novo, nós já montamos lá. Mas olha o outro aqui que ele desmontou. Esse aqui, ó. Esse cara aqui que ele desmontou. Ele vai aqui, ó, essa pressão da mola vai em cima dele, aquele coxinho. Vou manter o amortecedor bom, vem montado. A gente vai refazer, montar o conjunto Axis aqui, coxinho, resolver de vez o barulho do nosso velho e conhecido Honda Civic aí. Dica legal para vocês, toma cuidado com produtos, peças mais em conta aí, para você não ter um dissabor. Chega o nosso conteúdo, bastante vídeo, dica legal. Até o próximo vídeo, valeu!